galera, nós aqui de novo, desculpa aí a demora, né, meu, o atraso aí, problemas técnicos aqui, conseguimos resolver agora, graças a Deus, mas vamos lá de novo, quero agradecer aqui principalmente aí a Prefeitura de Mogi, o Projeto Moviar, que mais uma vez aí disponibilizou uma verba aí e tudo mais pra gente fazer essa live bem bacana, agradecer a galera da House Mix pela força, pelo apoio que tá dando aí para mim nesse projeto que tá rolando. Agradecer ao Caio. O Caio, meu parceiro, vulgo Sulfite. Para quem não conhece, vem para cá. Agradecer a galera toda aqui da House Mix. Agradecer Matheus Sartori, Moviar, todo mundo. Vamos lembrar um pouquinho da antiga live que a gente falou sobre o começo de tudo. Lembra do lance todo? Quem quiser ver, vai estar lá na descrição. Eu vou ver se eu consigo colocar na descrição aqui depois o link para acompanhar a primeira live lá, que foi feita, se não me engano, no dia 14 do mês passado. E a gente falou bem início da batera. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Hoje eu separei uns lances mais para a gente falar um pouco mais de ritmos, vamos falar. Hoje eu quero falar um pouquinho com vocês sobre reggae music. Um monte de gente me pergunta sobre... Ah, putz, como que você consegue desenvolver aqueles lances de reggae e tal? O que eu costumo fazer, galera, é misturar outros estilos de música que eu gosto de ouvir e tento colocar no lance, entendeu? No reggae. Ou seja, gravei bastante gente, assim, várias bandas, cantores de reggae. Eu já acompanho um cantor aí, depois quem puder acompanhar, chama Delon. Legal pra caramba o trabalho do cara. Dá uma olhada lá, bem bacana mesmo, Delon Oficial, dá uma olhada lá no Instagram dele, no Facebook, bem bacana o trabalho do cara. E eu tive o prazer de gravar esse último disco dele e um DVD live ao vivo que a gente fez ao vivo session, isso mesmo que a gente fez. Bem bacana o trabalho, depois dá uma acompanhada lá também. Então hoje vamos falar de reggae. Reggae é o seguinte... Reggae, um monte de gente me pergunta como que a gente consegue fazer o reggae one drop, por exemplo. Se a gente parar para ver, o reggae one drop é um bumbo. Um, dois, três. Lembra que na outra aula, eu lembro, se você parar para ver na antiga aula, na aula passada, eu estava colocando os números ímpares no pé e os números pares na caixa. Você lembra disso? Então, um, dois, três, quatro. Ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ou seja, hoje a gente vai continuar nesse lance, nessa contagem do mesmo jeito. Porém, a gente vai colocar aro, que é o aro da caixa, certo? Junto com o bumbo no tempo 3. Então, ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A gente costuma chamar isso daí, costuma não, é o nome correto de chamar, isso aqui é um reggae one drop. Depois vamos falar de outros modelos que tem também nisso, tá? Mas vamos começar pela base inicial. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bumbo e aro junto, tá vendo, ó? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Se a gente pegar a bateria e ver, que sempre é a mesma base, né? Sempre é a mesma base. De tipo, de 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ou seja, se você contar até 4, você consegue tocar várias músicas. Mas vamos voltar no foco que hoje é reggae music. Então vamos lá. Lembrando que, tipo, se a gente parar para ver, como que a gente consegue contar até 4, sendo que a gente pensa em tercina, né? A maioria da galera que toca reggae sempre toca assim, ó. 1, 2, 3. Não é errado. Mas é muito mais fácil eu estar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Por quê? Porque o tempo forte da maioria das músicas é o tempo 1. No reggae é o tempo 3.
Por isso que a maioria das vezes a cabeça da gente confunde e acha que o reggae é sempre intercina, e não é. Se a gente parar pra... Eu comecei a viajar nessas ondas de prestar atenção e vi que eu conseguia ter um leque de frases gigantesco que eu não precisava somente fazer tercina para tocar reggae, entendeu? Tem várias coisas. Uma das características no reggae é o drag, que é isso aqui. Isso aqui é tercinado. Duas, ó, o que, que eu faço? Eu ponho duas notas com a mão esquerda e uma com a mão direita, para quem é destro. Só que na velocidade... Ó. Um, dois, três, quatro. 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 Essa é a base. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Caso eu fosse fazer o pop, que é normal. Um, tchaca, tá. Um, dois, olha lá, a mesma coisa da antiga aula. Quatro, um, dois, um. Um, dois, três, quatro. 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 Um, dois, três. Então, beleza. One drop, isso. Segundo, eu costumo dizer que é um bumbo, que é um bumbo que eu ponho sempre aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Como se estivesse marcando o tempo, ó. Um, dois, três, quatro. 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 Esse aqui a gente chama ele de bumbo. Que a gente faz? A gente coloca os bumbos sempre nos tempos corretos, entendeu? Um, dois, três, quatro. Só que a mão continua sendo no androp, se você reparar. Um, dois, três, quatro. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E tem um outro que a gente chama de bumbo andante, né? Que é o que vai embora, que é 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Então não tem muito. Se você pegar essas três levadas, que é one drop, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, ou um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. O tempo forte é o três, tá vendo? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E o andante, né? O que, que eu costumo fazer? Beleza, essa aí é a base principal do reggae, para você tocar o seu reggae. Para você não sair do mundo do reggae, vamos dizer assim. Porém, se você quiser, eu não fico viajando só nessa onda de fazer one drop ou fazer bumbo direto. Eu costumo colocar as minhas influências no reggae, entendeu? Então, se eu tenho a base do reggae... Por que, que eu não posso fazer do meu jeito, do meu jeito, que também não é errado? Então, tu sente parar. Um, dois, tac, tac, tac. Mas
pode, se você reparar, tudo cai no, do jeito que era antigo, né? Do, da primeira, da, da, da nossa primeira aula, vamos dizer assim. Um, check, dois, check, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Certo? E o que eu gosto muito é de usar nota fantasma, não sei se repararem para ver. Eu sempre ponho. Por quê? Porque eu acho que ele deixa o som mais gordo, entendeu? Eu consigo deixar o som bem mais gordo. Do que o melhor eu fazer assim, com as notas fantasma, do que se eu fizesse sem as notas. Eu acho que ela fica magra. Ó a diferença. Isso não é nada demais, ó. Ou seja, eu faço duas com a mão esquerda, que é a minha notinha fantasma, e uma com a direita. Só que na levada, né? Mano, não tem muito erro fazer isso, é bem fácil. Se você conseguiu estudar na última aula o que eu passei, de 1, 2, 3, 4, você naturalmente já começa a entender o lance de colocar outras notas em outros tempos. Claro que a mão para obedecer, a cabeça entende, mas a mão para fazer é mais difícil. Porém, é só fazer isso, ó. Uma e duas com a outra. Certo? Aí eu gosto tanto de notas fantasma que eu comecei a pôr até nas frases. Eu acho que a notas fantasmas dá um tchan lascado assim na batera e na música em si. Ajuda os outros instrumentos a deixa o som bem mais gordo, entendeu? Mas voltando lá, vamos falar de reggae music hoje, né? Que senão a gente acaba falando de outras coisas. Então, reggae, galera, é isso aí. Se a gente parar pra ver, então, eu consigo contar o reggae 1, 2, 3, 4, porém... O tempo mais forte é o tempo 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. One drop, beleza? Estamos falando de one drop, vamos falar de one drop. Que é um, dum, pá, cum, pê, cum, tchaca, pum, tchaca. Bob Marley, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E o andante, para ser mais fácil ainda, que é só 1, 2, 3, 4, 1, 2, ó o bumbo, no tempo. Aí eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Só que ao invés de eu colocar a caixa e o bumbo só nos tempos específicos, que seria nos números ímpares, igual a gente fazia antes, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A gente vai colocar o bumbo em todos, né? 1, 2, 3, 4, pum, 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 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Então, se você parar para ver, a caixa passou a ser o número 3, a gente deu uma invertida, né? Por quê? A caixa passou a ser o número 3, que é o número mais, que é o forte, né? Onde é o tempo mais forte, e continua o tempo normal. Pum, pum, pac, pum, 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 pac, tuc, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
dois. Então, não tem erro. Tocar reggae é isso aí, cara. A primeira onda do reggae, né? Depois você consegue variar as levadas na sua batera, né? Porque daí você consegue entender o fundamento do lance, né? E depois você consegue entender o porquê. Ah, então eu consigo fazer mais notas, eu consigo colocar isso, aquilo, entendeu? E assim vai. Cara, se vocês tiverem alguma pergunta aí, pô, o Caio tá aqui comigo, Caio Felipe, pode mandar que a gente tenta responder também. Vamos tentar interagir dessa vez, que fica bem mais legal, fica bem mais massa. Se tiver algumas perguntas aí, rapaziada, vocês já vão falando. Aí, ó, abraço pra ele, ó, mano, fiz muito... Hã? Ó, Edu, já, o Edu é meu parceirão, mano. Olha, a Uda da igreja, a Udinha, ó. Mauro Vitaranho. O Maurão, professor, mano. Grande mestre do jiu-jitsu. Ela! Aí, ó, tá vendo? Aí, ó, tá vendo? Rapaziada, tudo assistindo aí, mano. Obrigado mesmo, galera. Ó, o Vilceira. Vilceira é batera dos bons, hein, rapaziada. Pô, eu fico até... como eu posso dizer, tipo, meio envergonhado, porque, meu, eu conheço muitos e muitos batera. A maioria dos meus parceiros hoje são bateras e monstros. Daniel Granada, puta, tem nem que falar dessa rapaziada toda. Paulinho Razek e tudo. Então, mano, puta, são a galera que conhece o instrumento, né, mano? Que já sabe, né, cara? Que pra eles não é novidade nenhuma fazer isso. Mas, meu foco... Ô, Simon, quer me derrubar? Aí, ó, Simon Saas. Olha, deixa ele. Assume. Vem pra cá, Simon Saas. Cadê você? Ah, demais da conta. Duas coisas que eu sou... Mano, eu tenho esse vício. Que é notas fantasma. E rinchote, cara. Eu sou louco por rinchote. Eu gosto, de verdade. Então, tipo... Puta, é viciante mesmo, Thales. E é verdade mesmo. O que foi aí? O que pegou? O Simon falou, assim pra todo mundo, que estamos juntos. Mostra que você é puta negrãozão. Aí, Jardel, meu técnico de som, vem pra cá. Ô, galera, obrigado mesmo pela força aí, viu, mano? De estar acompanhando aí meu trabalho, viu, mano? Agradecer mais uma vez aí a Michael, que sempre me dá essa força aí de usar os instrumentos dela. Nossa, mano, pipa era. Puta, por isso que eu falo, né, cara? Meu, toco reggae. A maioria da galera que é músico hoje tem... Que toca comigo e, puta, tudo me conheceram, eu tocava reggae. Então, por isso que eu falo que um dos ritmos que eu mais gosto, que eu mais me identifico de tocar é reggae music mesmo, porque foi quando tudo começou, entendeu, o lance? E foi nessa banda aí. Que o Pipa falou no Salvo Conduto, que faz tempo, mano. Nossa, acho que eu tinha uns 13 anos de idade, 14. Puta, faz muitos e muito tempo, mano. Era novinho de tudo, mano. E, puta, e de lá pra cá, o reggae foi evoluindo cada vez mais e meio que eu fui acompanhando toda essa trajetória aí, mano. E até hoje eu toco reggae, pra vocês terem uma ideia. Claro que eu toco outros ritmos com a rapaziada toda aí. Cici, Betinho, a gente toca, mano... Toquei muito tempo em banda de baile, igual eu falei, mas, cara, é o que corre aqui no sangue mesmo. Eu gosto, eu falo, mano. Toquei muitos anos no DK5, daqui da cidade também, de onde eu moro. E, puta, tive a oportunidade de gravar o disco dos caras e tudo mais. E, meu, reggae pra mim foi onde começou tudo, onde realmente abriu as portas, entendeu, mano? Pra esse lance musical pra mim. Então, deu pra sacar, rapaziada, o lance... Do Androp e o Bumbandante, né? O Androp que é aquele de lá. Um, dois, três, quatro. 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 Um, dois, três. E o Bumbandante. E o engraçado de tudo isso, quem me passou todos esses macetes, cara,
foi um cara chamado Marcos Nunes, mano. É o Marquinho Batera, pra quem não conhece, o dono da Escola de Música Alegre aqui de Mogi. Estudo com ele até hoje, pra vocês terem uma ideia. Ele é um dos maiores influenciadores, meu, assim, de gostar desse instrumento. Então, se um dia você quer tocar batera e tudo mais, esse é o cara, mano. Muita gente me pergunta se eu dou aula, esses lances, por conta de tempo, eu não consigo me dedicar a dar aula muito pra muitas pessoas. O Marquinho, ele é o cara, mano. Tô com ganho essa... Mano, e domingo agora foi muito, muito legal, cara. Aconteceu uma parada comigo, que eu fui tocar, fazer uma live com outro cantor que eu também acompanho, e eu esqueci o pedal na minha casa lá, e eu acabei ligando para um outro amigo meu chamado Marcelo Freitas. Meu, Marcelão, obrigado mesmo por emprestar esse pedal para mim no domingo, só tenho a agradecer. Ainda ganhei um presente do cara, mano. Se liga o método que o cara desenvolveu, mano. Olha aqui. Método Marcelo Freitas, meu parceiro, manual do ritmo. Cara, esse cara é demais de batera, toca que é um absurdo. Para você que quer aí aprender outros ritmos, brasileiros, latinos, norte-americanos, esse método tá fazendo a revolução aí no mercado nacional. E a gente, num bate-papo que a gente trocou no domingo, parece que tá rolando até uns lances de umas importadoras e tal, começando a ir para fora do país. Então é o seguinte, mano, acompanha esse cara, segue o canal dele, Marcelo Freitas, irmãozão, batera dos bons, manual do ritmo, mano. Tenta procurar ele aí, acha ele aí, porque esse método aqui vale muito a pena, mano. Tô estudando ele. Marcelo, parabéns, muito, muito bom mesmo, mano. Muito bem detalhado, bem explicadinho, não tem uma trave aqui, mano. Obrigado mesmo, viu, meu brother, pelo presente. Tamo junto. Marcelo Freitas, rapaziada. Galera, então, vamos lá, vamos continuar aqui o nosso bate-papo musical. E aí, mano, aí, enfim, aí foi rolando várias situações comigo, de tocar com várias galeras e não sei o quê. E com esse cantor que eu acompanho hoje, que é o Delon, eu tive a oportunidade de conhecer pessoas incríveis no meio do mercado nacional que quando eu tinha 15 anos, eu não sabia que eu ia conhecer, entendeu? E de tocar. Hoje eu vou tocar e, meu, já toquei com os artistas famosos que são amigos deles e não sei o quê, e eu tive a honra e o prazer de poder fazer parte do time, de acompanhar esses artistas. E tudo coisas que o reggae me trouxe, entendeu? Então, pô, meu, se você acredita naquilo... Acredita que as coisas vão dar certo, mano? Vai porque dão certas, cara. Pode ter certeza. Eu vim de uma família que bem humilde e que, meu, era pra mim tocar, era tudo um pouco mais difícil, eu não conseguia estudar e tudo mais, e cheguei onde eu cheguei hoje. Não que eu seja o melhor batera do mundo, longe disso. Tenho muito que aprender. Mas o apoio do meu pai e da minha mãe sempre foi fundamental, cara. E eu só tenho a agradecer eles também. A minha esposa, minha filhinha, que sempre também... O que eu preciso, eles estão comigo, porque der e vier. E acredito, hoje o reggae no Brasil, ele é meio, não vou te falar discriminado, mas está muito caído, né, cara? Mas a gente vai voltar e, em nome de Jesus, vai dar tudo certo, mano. Vamos voltar e vamos pegar com força total, mano. Então, galera, deu para entender a grande sacada do reggae? Se você parar para ver, a maioria das músicas é 4 tempos, mano. Maioria, 70%, 80% das músicas é 4x4. Então, é só você contou o tempo, não tem erro, mano. 1, 2, 3, 4. Só você vê onde é o tempo mais forte. No reggae é no 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, pum, check, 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 check. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Depois, se você parar pra ver, ele começa a distribuir diferente. Por isso que essas bandas hoje se destacam, tipo... Até mesmo o batera do Charlie Brown lá, que, puta, meu brotherzaço, mano. Também tenho o prazer de conhecer ele, Bruno Graveto e tal. Meu irmãozão, a gente conversa bastante. E, meu, aí eles começaram a entrar na onda de começar a distribuir a caixa em lugares diferentes, mas a levada sempre foi a mesma. 1, 2... Porém, o Androp sempre teve lá, tá vendo? 1. Porque a gente não pode perder esse lance do tempo forte ao 3. 1.
aí, se você parar para ver, o que, que ele fez? Ele só colocou as duas coisas. Colocou o Androp e o Bumba Andante. Coisas que o The Police lá atrás também já fazia. De... Mó da hora esse, né? Esse negócio é muito legal, né? Então, você vê que não tem nada? Ó. Um, dois, três. É tercininha, né? Ó. Um, dois, três e o bumbo. Legal, né, cara? Eu, Flan. Todas essas coisas depois eu passei a entender que eu conseguia pôr no reggae. Flanzinho, o rulo de seis, que eu adoro, eu uso muito. Tem uma música do Delon, inclusive, chamada... como que é o nome da música? Que eu uso pra caraca, mano. Rulo de seis. Esses dias, faz uns 4 meses atrás, a gente tava ensaiando. O tecladista lá, o meu parceiro lá, Ele perguntou como que eu fazia isso daí. Eu falei, é a coisa mais fácil do mundo, que é o rulo de seis, que chama... Como é que é o nome da música? Esqueci, mano. Vou pegar aqui, eu vou lembrar e vou falar pra vocês que eu uso o rulo de seis. Caramba. Esqueci o nome da música. Mas eu uso bastante o rulo de seis numa das músicas do Delon, do disco do Delon. Bem legal, inclusive a gente gravou um clipe e tudo. Esqueci o nome da música. Mas no refrão que eu uso é... Tô segurando a bola ganhada, segurando que eu já tô parando. Segura a bola que é melhor dar uma parada. Segura a bola que é melhor dar uma parada. Segura onda que eu já tô parando. Segura a bola que é melhor... E tem um lance lá de guitarra lá, que o guitarrista é um outro parceiro meu, irmãozão meu, Leandre, guitarrista lá também que faz com a gente lá, ele também tem umas ideias de louco também lá, ele fala, mano, vamos colocar isso que fica legal pra caramba. Então, se você ouvir o som, o disco do Delon, você vai ver que tem várias influências lá. Então a gente mantém a base do reggae. E rulo de seis não é nada demais, cara. Se a gente parar pra ver, o rulo de seis é... Ou seja, uma com a mão direita, duas com a mão esquerda, duas com a mão direita, e depois com a esquerda e direita já volta de novo. Então, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó, de novo. Uma com a direita, duas com a esquerda. Duas com a direita e uma com a esquerda. E faz o ciclo de novo, ó. O grande lance de tudo isso do rulo de seis, por que que no reggae soa legal? Porque ele sai meio que tercinado, né? Então, no reggae fica bonito, né, cara? Porém, eu distribuo nos tambores.
Né? Mesma coisa do paradido. Paradido é outro rolo que é bem legal. Vamos ver se na próxima aula a gente fala de paradido, que dá pra fazer várias. Dá pra colocar em levada. Rolo de 6 dá pra me fazer levar. Se você parar pra ver, eu vou estar tocando uma música qualquer, ó. Vou fazer o rolo de 6 aqui, ó. Eu vou fazer o rolo de 6 na levada e já dá uma diferenciada lascada. Outro lance que eu também gosto muito de fazer nas frases, que muita gente me pergunta também, é usar o pé. Então, ao invés de eu colocar um exemplo, vai, no rolo de 6. Seria isso, eu faço isso. Tá vendo? Em vez de eu colocar as duas mãos, que seria fantasmas, na caixa, eu ponho no pé. Então, a maioria das frases que eu faço, eu sempre coloco o pé. Ao invés de eu fazer, tipo, 1, 2, 3, 4, eu faço 1, 2, 3, 4. Então... Então, tudo que eu penso em rudimento, eu sempre tento colocar o pedal do bumbo junto nele. Esse também é uma grande sacada da batera. Se você pegar na nossa primeira aula e vir acompanhando até hoje, claro que você não vai sentar lá e já vai... Meu, exige bastante lance de você realmente estudar. Não adianta você, um dia você sentar na batera e 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E achar que você já vai sair tocando igual essa rapaziada toda que tá tocando hoje em dia aí. Que hoje em dia é claro que as informações é muito mais fáceis do que, sei lá, 20 anos atrás. Né, meu? Hoje em dia tá tudo bem mais fáceis. Você põe na internet lá, que eu quero aprender reggae music, vai ter 300 mil caras pra te ensinar. Eu quero aprender a tocar samba. Vai ter 300 mil caras que vai te ensinar a tocar samba, entendeu? Então, o grande lance é você pegar na nossa primeira aula, que eu achei que eu aprendi desse jeito, que foi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E partiu daqui, você consegue colocar outras influências, outras notas, vamos dizer assim. Então, ao invés de eu ficar só nisso, 1, 2, 3, 4, por que não dobrar? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Se eu quiser ainda colocar mais nota no chimbal, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? Tanto eu, com a mesma base, com a mesma contagem, eu fiz 3 levadas de chimbais diferentes. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E no ré, então, ou seja, se você começar
a parar para ouvir as músicas e começar a contar elas, música pop, reggae, essas ondas, você vai ver que se você contar, você vai ver que sempre a caixa vai estar lá, no 2 e no 4, no 2 e no 4. Pum, pat, pum, pat, pum, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sempre vai estar lá. Aí, a partir do momento que você entendeu, igual no reggae, foi o que eu fiz. Eu comecei a contar e vi que o tempo forte no reggae era o número 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Então, se eu nunca perdesse, se eu nunca perdesse aonde está o tempo forte, não tem como se perder na música. Eu posso fazer o que eu quiser. Eu sei que o tempo forte é o tempo 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Tá vendo? Eu sempre sei onde tá o tempo forte, que é o tempo 3. Isso aí é em qualquer música. Qualquer música que você fizer isso aí, contar, começar a contar as músicas, você vai ver que sempre tem um tempo que é mais forte, que é onde você vai começar a se localizar. Onde você vai dar um andamento para a banda inteira, entendeu? O batera é o coração da parada, da banda. Ou seja, se você não se perder, ninguém se perde, mano. Pode ter certeza disso. Pum, pá. Se você for firme... Ou seja, eu tenho... Mas isso, não estou falando que é certo. Eu tenho isso pra mim. Eu tento ser sempre firme na levada. Ou seja, porque daí eu sei que a rapaziada que vai tocar comigo, eles vão sempre, tipo baixista, tecladista, batera e tudo mais, eles vão sempre... eles não vão se perder, porque eles sabem que o batera é confiante naquilo que faz, entendeu? Entendeu, rapaziada? Acho que hoje era mais isso aí que eu ia apresentar para vocês aí. Agradecer mais uma vez toda a rapaziada que deram esse apoio, deram essa força. Pô, a gente ficou aqui uma cara. Era para a live ser, começar às 4h30. Deu uns problemas nos computadores aqui. Direl, obrigado mesmo mais uma vez pelo note seu que você emprestou, a rapaziada toda aí. Só que não deu certo. Mas, mano, Caião, Sulfite, mais uma vez, obrigado, Felipão, de coração, obrigado mesmo. Galera, se vocês precisarem de lugar pra ensaiar, pra tudo aí, mano, tem um novo lugar aqui em Mogi chamado House Mix, rapaziada do bem, o Felipe, o Tiagão, o Gui, pode vir aqui, que aqui é só equipamento de qualidade, essa Maico aqui fica aqui no estúdio, pra vocês quiserem gravar, quiserem ensaiar, fazer tudo que vocês quiserem fazer aqui, os caras falaram que faz. Então, rapaziada, é o seguinte, segue meu canal lá no YouTube, Diego Sanches Batera do YouTube. Vou disponibilizar essa live lá daqui a pouquinho, acho que eu já vou subir lá essa live lá no YouTube. No Instagram, Diego Sanches Batera, e no Facebook, Diego Sanches Batera também. Segue eu lá, dá essa moral pro Negrão aqui. Tamo junto mais uma vez, agradecer a todo mundo, a rapaziada toda aí que sempre dá uma força, agradecer a loja DS Music de Mogi, que também sempre me dá essa força, esse apoio aí. Isso aí só alguns entenderam. Obrigado mesmo, rapaziada, por tudo aí. Tá bom? Valeu, rapaziada. É isso aí hoje. Obrigado a Muviar, obrigado, Matheus Sartori. Mais uma vez, vamos fazer mais um pouquinho de barulho aqui, pra ver aí. E boa sorte, bora estudar, rapaziada. Bora estudar, porque é o que tá tendo hoje. Então, eu, Leandre? O Leandro Tomás. Leandro. Na verdade é o seguinte, Leandro. Meu, eu tava preparando alguma coisa pra falar de samba na próxima aula.
Mas bastante gente me pergunta de samba. O grande, o samba, eu tô falando eu, tá? Vamos pegar o samba. Toda frase que eu faço no samba, o pé é onde eu consigo me identificar, onde eu consigo me marcar. Sempre vai ser o bumbo. Então, ou seja, quando eu faço a frase, a condução do samba, que é... Ou seja, tipo, eu, mas eu faço isso e a grande maioria dos batera que vai fazer samba... Sim, eles colocam o bumbo junto com a frase, junto com as frases. O bumbo 2, né? Tipo, pum, que é a identificação do samba. Sempre vai ter, claro que... Depois a gente vai mudando, né, de... Mas eu sempre... A grande maioria das minhas frases tem o pé. E no samba é a mesma coisa. Pode ficar mais fácil de você entender também onde você tá. Isso sempre parar pra ver o lance de cair no contratempo, o pé sempre vai ser o último. Sempre que depois do pé, se você der o prato, vai ser no E. Tá vendo? Sempre, todas as frases. Sempre vai ser o E. Depois do pé, sempre vai ser o E. Sempre vai ser o E. Ou seja, sua pergunta, sempre? Vou dizer que é sempre, que depende de batera a batera. Eu faço isso. Das minhas frases, sempre o bumbo, eu coloco o bumbo pra marcar isso aí pra mim. Pra sempre ter o pé, entendeu? Pra ajudar todo mundo, né, no caso, né? Pra deixar sempre o som mais gordo. Certo, rapaziada? Obrigado aí, mais uma vez, por acompanhar essa minha live aí. Espero que vocês tenham gostado de novo. Mês que vem estaremos de novo no dia 17. Deus quiser, no horário correto. Mas obrigado a todo mundo aí que compartilhou. Que me segue aí, que acredita no meu trabalho aí. Valeu mesmo, rapaziada. Tamo junto. E vem pra cá! Já era? Deu quanto tempo hoje?